Seja muito bem-vindo ao canal Orações Milagrosas. Ouça essa oração e receba o que veio buscar. Oração a São Sebastião, forte e poderosa, para se libertar do inimigo. São Sebastião foi um mártir militar que se converteu ao cristianismo e levou a palavra de Deus por onde passou. Ele é o defensor de todo tipo de mal que existe neste mundo. Ouça essa oração para afastar o inimigo da sua vida de uma vez por todas. E já escreva nos comentários a frase: São Sebastião, afasta de mim o inimigo que quer me prejudicar e receba a sua proteção. Antes de começar, pedimos que nos ajude. Se ainda não for inscrito, se inscreva em nosso canal, pois assim você fará parte do nosso grupo de orações e ajudará ele a crescer. Não tem custo nenhum, a inscrição é gratuita e você não perde mais nenhuma oração milagrosa do canal. E deixe o seu like no vídeo, isso é muito importante, para que mais pessoas possam ser ajudadas através das orações milagrosas. E se quiser ver as orações por escrito, acesse o nosso site. O link está na descrição do vídeo. Irmãos, se vocês quiserem conhecer o poder dos salmos da Bíblia, saber o significado e em que momento devem orar cada um, acessem o nosso novo canal, Salmos para Abençoar. A inscrição é gratuita e vocês terão acesso a vídeos de 1 hora com salmos específicos para cada situação. Com certeza, também trarão muitas bênçãos para suas vidas. Então, neste momento, feche os olhos, respire fundo e ouça. Oração a São Sebastião, forte e poderosa, para se libertar do inimigo. Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel à fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós. Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos a vosso exemplo abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé,
suscitai em nós zelosos missionários do reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião, que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião, que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs, nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. Encorajai, São Sebastião, as pessoas que perderam o sentido da existência, dando-lhes uma nova razão para viver. Tudo isso vos pedimos, em nome da Trindade Santa. Ó glorioso mártir São Sebastião, sustentai a nossa fé e a coragem de prosseguir, mesmo enfrentando os piores desafios. Fazei que nossa fé seja sempre mais forte e que lembremos da promessa de nosso Senhor Jesus Cristo para nossas vidas. Não queremos ficar desatentos aos apelos do Divino Mestre, mas nos dedicarmos ao serviço dos irmãos e à propagação da fé. E também pedimos que nossos inimigos não tenham nenhum poder sobre nós, seja físico, mental ou espiritual. São Sebastião das causas difíceis e urgentes, ajudai-nos a chegar junto de Jesus, para que Ele afaste de nós os flagelos da peste, da dor, do desespero, do sofrimento, da maldade ou de qualquer enfermidade que possa existir e nos prejudicar. Senhor Deus, nosso Pai misericordioso, em honra de vosso glorioso mártir, São Sebastião, pedimos por vossa intercessão que nos torneis mais generosos e disponíveis para servir a nossos irmãos, com a vossa graça e ajuda,
queremos trabalhar para que vosso reino de paz e de fraternidade se espalhe por todo o mundo, e que o inimigo, declarado ou não, seja liberto da maldade, podendo se tornar até nosso amigo, para a paz de Deus e do mundo, e para a consagração do amor fraterno que Jesus nos ensinou. Amado São Sebastião, pelos vossos méritos, sede o nosso protetor, guardando-nos, livrando-nos dos perigos que nos ameaçam, a nós, a nossa família e a toda a humanidade. Afasta de nós todo tipo de inimigo que quer nos abater, sendo ele declarado ou não, que todo o mal que nos deseja seja aniquilado, sem ao menos nos atingir ou poder se aproximar de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do mártir São Sebastião, atendei a nossa prece. Jesus Cristo, Filho de Deus, sede propício aos rogos que vos dirigimos por intermédio de São Sebastião. Glorioso mártir, protegei-nos contra a peste, contra o mal terrível que nos ameaça e contra o inimigo que está sempre à nossa espreita, e nos abençoe hoje e sempre. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém. Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel à fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós. Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos a vosso exemplo abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé, suscitai em nós zelosos missionários do Reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião,
que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião, que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs, nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. Encorajai, São Sebastião, as pessoas que perderam o sentido da existência, dando-lhes uma nova razão para viver. Tudo isso vos pedimos, em nome da Trindade Santa. Ó glorioso mártir São Sebastião, sustentai a nossa fé e a coragem de prosseguir, mesmo enfrentando os piores desafios. Fazei que nossa fé seja sempre mais forte e que lembremos da promessa de nosso Senhor Jesus Cristo para nossas vidas. Não queremos ficar desatentos aos apelos do Divino Mestre, mas nos dedicarmos ao serviço dos irmãos e à propagação da fé. E também pedimos que nossos inimigos não tenham nenhum poder sobre nós, seja físico, mental ou espiritual. São Sebastião das causas difíceis e urgentes, ajudai-nos a chegar junto de Jesus, para que Ele afaste de nós os flagelos da peste, da dor, do desespero, do sofrimento, da maldade ou de qualquer enfermidade que possa existir e nos prejudicar. Senhor Deus, nosso Pai misericordioso, em honra de vosso glorioso mártir, São Sebastião, pedimos por vossa intercessão que nos torneis mais generosos e disponíveis para servir a nossos irmãos. Com a vossa graça e ajuda, queremos trabalhar para que vosso reino de paz e de fraternidade se espalhe por todo o mundo, e que o inimigo, declarado ou não, seja liberto da maldade, podendo se tornar até nosso amigo, para a paz de Deus e do mundo, e para a consagração do amor fraterno que Jesus nos ensinou. Amado São Sebastião, pelos vossos méritos, sede o nosso protetor,
guardando-nos, livrando-nos dos perigos que nos ameaçam, a nós, a nossa família e a toda a humanidade. Afasta de nós todo tipo de inimigo que quer nos abater, sendo ele declarado ou não. Que todo o mal que nos deseja seja aniquilado, sem ao menos nos atingir ou poder se aproximar de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do mártir São Sebastião, atendei a nossa prece. Jesus Cristo, Filho de Deus, sede propício aos rogos que vos dirigimos por intermédio de São Sebastião. Glorioso mártir, protegei-nos contra a peste, contra o mal terrível que nos ameaça e contra o inimigo que está sempre à nossa espreita, e nos abençoe hoje e sempre. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém. Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel a fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós. Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos a vosso exemplo abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé, suscitai em nós zelosos missionários do Reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião, que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião,
que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs, nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. Encorajai, São Sebastião, as pessoas que perderam o sentido da existência, dando-lhes uma nova razão para viver. Tudo isso vos pedimos, em nome da Trindade Santa. Ó glorioso mártir São Sebastião, sustentai a nossa fé e a coragem de prosseguir, mesmo enfrentando os piores desafios. Fazei que nossa fé seja sempre mais forte e que lembremos da promessa de nosso Senhor Jesus Cristo para nossas vidas. Não queremos ficar desatentos aos apelos do Divino Mestre, mas nos dedicarmos ao serviço dos irmãos e à propagação da fé. E também pedimos que nossos inimigos não tenham nenhum poder sobre nós, seja físico, mental ou espiritual. São Sebastião das causas difíceis e urgentes, ajudai-nos a chegar junto de Jesus, para que Ele afaste de nós os flagelos da peste, da dor, do desespero, do sofrimento, da maldade ou de qualquer enfermidade que possa existir e nos prejudicar. Senhor Deus, nosso Pai misericordioso, em honra de vosso glorioso mártir, São Sebastião, pedimos por vossa intercessão que nos torneis mais generosos e disponíveis para servir a nossos irmãos. Com a vossa graça e ajuda, queremos trabalhar para que vosso reino de paz e de fraternidade se espalhe por todo o mundo, e que o inimigo, declarado ou não, seja liberto da maldade, podendo se tornar até nosso amigo, para a paz de Deus e do mundo, e para a consagração do amor fraterno que Jesus nos ensinou. Amado São Sebastião, pelos vossos méritos, sede o nosso protetor, guardando-nos, livrando-nos dos perigos que nos ameaçam, a nós, a nossa família e a toda a humanidade. Afasta de nós todo tipo de inimigo que quer nos abater, sendo ele declarado ou não. Que todo o mal que nos deseja seja aniquilado, sem ao menos nos atingir ou poder se aproximar de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do mártir São Sebastião,
atendei a nossa prece. Jesus Cristo, Filho de Deus, sede propício aos rogos que vos dirigimos por intermédio de São Sebastião. Glorioso mártir, protegei-nos contra a peste, contra o mal terrível que nos ameaça e contra o inimigo que está sempre à nossa espreita, e nos abençoe hoje e sempre. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém. Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel à fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós. Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos, a vosso exemplo, abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé, suscitai em nós zelosos missionários do Reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião, que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião, que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs,
nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente, e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir, São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. Encorajai, São Sebastião, as pessoas que perderam o sentido da existência, dando-lhes uma nova razão para viver. Tudo isso vos pedimos, em nome da Trindade Santa. Ó glorioso mártir, São Sebastião, sustentai a nossa fé e a coragem de prosseguir, mesmo enfrentando os piores desafios. Fazei que nossa fé seja sempre mais forte e que lembremos da promessa de nosso Senhor Jesus Cristo para nossas vidas. Não queremos ficar desatentos aos apelos do Divino Mestre, mas nos dedicarmos ao serviço dos irmãos e à propagação da fé. E também pedimos que nossos inimigos não tenham nenhum poder sobre nós, seja físico, mental ou espiritual. São Sebastião das causas difíceis e urgentes, ajudai-nos a chegar junto de Jesus, para que Ele afaste de nós os flagelos da peste, da dor, do desespero, do sofrimento, da maldade ou de qualquer enfermidade que possa existir e nos prejudicar. Senhor Deus, nosso Pai misericordioso, em honra de vosso glorioso mártir, São Sebastião, pedimos por vossa intercessão que nos torneis mais generosos e disponíveis para servir a nossos irmãos. Com a vossa graça e ajuda, queremos trabalhar para que vosso reino de paz e de fraternidade se espalhe por todo o mundo, e que o inimigo, declarado ou não, seja liberto da maldade, podendo se tornar até nosso amigo, para a paz de Deus e do mundo, e para a consagração do amor fraterno que Jesus nos ensinou. Amado São Sebastião, pelos vossos méritos, sede o nosso protetor, guardando-nos, livrando-nos dos perigos que nos ameaçam, a nós, a nossa família e a toda a humanidade. Afasta de nós todo tipo de inimigo que quer nos abater, sendo ele declarado ou não. Que todo o mal que nos deseja seja aniquilado, sem ao menos nos atingir ou poder se aproximar de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do mártir São Sebastião, atendei a nossa prece. Jesus Cristo, Filho de Deus, sede propício aos rogos que vos dirigimos por intermédio de São Sebastião. Glorioso mártir, protegei-nos contra a peste, contra o mal terrível que nos ameaça e contra o inimigo que está sempre à nossa espreita, e nos abençoe hoje e sempre. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém.
Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel a fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós. Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos, a vosso exemplo, abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé, suscitai em nós zelosos missionários do Reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião, que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião, que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs, nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. Encorajai, São Sebastião, as pessoas que perderam o sentido da existência, dando-lhes uma nova razão para viver. Tudo isso vos pedimos,
em nome da Trindade Santa. Ó glorioso mártir, São Sebastião, sustentai a nossa fé e a coragem de prosseguir, mesmo enfrentando os piores desafios. Fazei que nossa fé seja sempre mais forte e que lembremos da promessa de nosso Senhor Jesus Cristo para nossas vidas. Não queremos ficar desatentos aos apelos do Divino Mestre, mas nos dedicarmos ao serviço dos irmãos e à propagação da fé. E também pedimos que nossos inimigos não tenham nenhum poder sobre nós, seja físico, mental ou espiritual. São Sebastião das causas difíceis e urgentes, ajudai-nos a chegar junto de Jesus, para que Ele afaste de nós os flagelos da peste, da dor, do desespero, do sofrimento, da maldade ou de qualquer enfermidade que possa existir e nos prejudicar. Senhor Deus, nosso Pai misericordioso, em honra de vosso glorioso mártir, São Sebastião, pedimos por vossa intercessão que nos torneis mais generosos e disponíveis para servir a nossos irmãos. Com a vossa graça e ajuda, queremos trabalhar para que vosso reino de paz e de fraternidade se espalhe por todo o mundo, e que o inimigo, declarado ou não, seja liberto da maldade, podendo se tornar até nosso amigo, para a paz de Deus e do mundo, e para a consagração do amor fraterno que Jesus nos ensinou. Amado São Sebastião, pelos vossos méritos, sede o nosso protetor, guardando-nos, livrando-nos dos perigos que nos ameaçam, a nós, a nossa família e a toda a humanidade. Afasta de nós todo tipo de inimigo que quer nos abater, sendo ele declarado ou não. Que todo o mal que nos deseja seja aniquilado, sem ao menos nos atingir ou poder se aproximar de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do mártir São Sebastião, atendei a nossa prece. Jesus Cristo, Filho de Deus, sede propício aos rogos que vos dirigimos por intermédio de São Sebastião. Glorioso mártir, protegei-nos contra a peste, contra o mal terrível que nos ameaça e contra o inimigo que está sempre à nossa espreita, e nos abençoe hoje e sempre. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém. Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel a fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós.
Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos a vosso exemplo abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé, suscitai em nós zelosos missionários do Reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião, que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião, que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs, nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. Encorajai, São Sebastião, as pessoas que perderam o sentido da existência, dando-lhes uma nova razão para viver. Tudo isso vos pedimos, em nome da Trindade Santa. Ó glorioso mártir São Sebastião, sustentai a nossa fé e a coragem de prosseguir, mesmo enfrentando os piores desafios. Fazei que nossa fé seja sempre mais forte e que lembremos da promessa de nosso Senhor Jesus Cristo para nossas vidas. Não queremos ficar desatentos aos apelos do Divino Mestre
mas nos dedicarmos ao serviço dos irmãos e à propagação da fé. E também pedimos que nossos inimigos não tenham nenhum poder sobre nós, seja físico, mental ou espiritual. São Sebastião das causas difíceis e urgentes, ajudai-nos a chegar junto de Jesus, para que Ele afaste de nós os flagelos da peste, da dor, do desespero, do sofrimento, da maldade ou de qualquer enfermidade que possa existir e nos prejudicar. Senhor Deus, nosso Pai misericordioso, em honra de vosso glorioso mártir, São Sebastião, pedimos por vossa intercessão que nos torneis mais generosos e disponíveis para servir a nossos irmãos. Com a vossa graça e ajuda, queremos trabalhar para que vosso reino de paz e de fraternidade se espalhe por todo o mundo, e que o inimigo, declarado ou não, seja liberto da maldade, podendo se tornar até nosso amigo, para a paz de Deus e do mundo, e para a consagração do amor fraterno que Jesus nos ensinou. Amado São Sebastião, pelos vossos méritos, sede o nosso protetor, guardando-nos, livrando-nos dos perigos que nos ameaçam, a nós, a nossa família e a toda a humanidade. Afasta de nós todo tipo de inimigo que quer nos abater, sendo ele declarado ou não. Que todo o mal que nos deseja seja aniquilado, sem ao menos nos atingir ou poder se aproximar de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do mártir São Sebastião, atendei a nossa prece. Jesus Cristo, Filho de Deus, sede propício aos rogos que vos dirigimos por intermédio de São Sebastião. Glorioso mártir, protegei-nos contra a peste, contra o mal terrível que nos ameaça e contra o inimigo que está sempre à nossa espreita, e nos abençoe hoje e sempre. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém. Glorioso mártir São Sebastião, que para vos conservar fiel à fé de vosso batismo, enfrentastes a mais cruel perseguição e derramastes vosso sangue. Alcançai-nos a graça de permanecermos fiéis às promessas do nosso batismo e que nunca nos acovardemos em professar a nossa fé. Nos proteja em todos os momentos e que o inimigo não tenha força sobre nós. Ó glorioso mártir São Sebastião, exemplo vivo de fé, de caridade, de fortaleza, de lealdade e de fidelidade, alcançai-nos de Deus a graça de acolhermos com alegria as adversidades da vida. Queremos a vosso exemplo abandonar os ídolos deste mundo e servir somente a Deus, nosso único e verdadeiro Senhor e Rei. Conhecendo o vosso poder,
de intercessão junto de Deus, humildemente vos pedimos a graça de nos libertar de todo o mal e de nos proteger de toda e qualquer tentativa do inimigo de nos atingir. Ó glorioso mártir, São Sebastião, que fostes um apaixonado pelo Evangelho de Cristo Jesus e um batalhador da fé, suscitai em nós zelosos missionários do Reino de Deus, para que Cristo seja mais bem conhecido e amado por todos, e que possamos ter a fé viva no nosso Salvador e nos tornarmos pessoas melhores, com mais amor e menos egoísmo, e que nossos inimigos se mantenham sempre distante de nós, sem conseguir se aproximar ou permanecer ao nosso lado. Ó abençoado mártir São Sebastião, que fostes exemplo de firmeza e de coragem, incansável em trazer novos irmãos à fé em Jesus, em animar e encorajar os cristãos vacilantes. Sustentai a nossa fé nos momentos de dúvida e de tentação. Alcançai-nos de Deus a graça de nunca renegarmos a fé e de servirmos somente a Ele, nosso Deus e Senhor. Ó glorioso mártir São Sebastião, que vos fizeste defensor dos perseguidos e injustiçados, olhai completamente a quantos são marginalizados, perseguidos e abandonados. Obtende-nos de Deus a graça de não fecharmos o coração e a mão a quantos solicitarem a nossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Ó glorioso mártir São Sebastião, que soubestes conciliar vossos compromissos de soldado com as normas cristãs, nos protegei e nos amparai sob qualquer mal iminente e afastai todo inimigo que queira nos prejudicar. Ó glorioso mártir São Sebastião, alcançai-nos de Deus a graça de imitar vossas virtudes, especialmente a coragem que vos levou a enfrentar o martírio. São Sebastião, rogai por nós que recorremos a vós. Amém.